Olá, abelhas lindas! Bom, gente, hoje o nosso trabalho é essa linda bolsinha sol. Olha que alcinha maravilhosa. Essa alça aqui, gente, é a alça da bolsa Luzon, tá? Eu resolvi fazer aqui. E essa aqui é a nossa bolsinha, ó, a sol. Ela é pequenininha, pode ser infantil. Coloquei um botão aqui, ó, de pressão para fechar, mas às vezes nem precisa. Se você não quiser, ela é bem espaçosinha, né? Ó, uma gracinha para quem quer uma bolsinha que só cabe o celular, o porta-cartão, né? A carteira de motorista. E aí eu já deixei uma parte aqui pronta e eu trouxe essas duas porque essa daqui eu fiz ela no fio 6, gente. E agora eu vou fazer ela no fio 4. Mostrando aqui pra vocês, ó, que dependendo do fio, tá vendo? Dá uma diferencinha no tamanho, ó. A no fio 4, ela vai ficar menor. No fio 6, ela fica um pouquinho maior. É uma gracinha muito prática. Por que eu trouxe essa bolsa? Trouxe essa bolsa porque é uma bolsa que você pode estar fazendo ela aí com o resto de fio que você tem, porque ela é econômica, ela não gasta muito fio. E a gente sempre fica com aquele que é restinho de fio, né? Igual aqui, ó. Aqui vai dar para fazer umas duas bolsinhas dessa sol, tá? Então, esse daqui foi, era um fio, um resto, como eu tô falando para vocês que eu tinha aqui da Eco Brasil 6, tá? Então, ela era um fio 6, eu não sei se é o azul bebê, porque eu já não tinha mais o papelzinho do fio, que eu fiz outros trabalhos, né, com esse fio, mas é um azul claro, tá vendo? Então, vamos lá. Essa daqui também, eu acho que é a salmão. Esse aqui é o fio 4 da Euroroma, tá? Como mostrei aqui o cone, eu vou utilizar esse restante de fio aqui para fazer essa bolsinha com vocês. E aí, eu já deixei essa parte pronta, porque são duas partes iguais, né? Essa e mais uma, que vai formar essa parte aqui, ó, maior. E depois a tampinha e a alcinha, né? O que que vocês vão precisar, gente? Uma tesoura para cortar o fio, tanto faz o tipo de tesoura, tá? Eu vou fazer ela com a agulha de 3,5. Ok? E aí, eu tenho aqui a agulha de 3 milímetros para fazer os arremates, tá? E é só isso que você vai precisar. Então, bora lá começar. Aliás, se você quiser arrematar, né, fazer a costura e o arremate com a agulha de tapeceiro, vou mostrar depois aqui para vocês a agulha de tapeceiro, porque nesse momento que eu vou iniciar o trabalho com vocês, a minha linda, né, Anela, minha filha pequenininha, sumiu o meu saquinho onde eu guardava as minhas agulhas de tapeceiro, gente. Não sei como, mas desapareceu, tá? Eu acho que ela jogou fora, pegou e jogou fora com algumas coisas aí dela, que ela tava dando um cata nas coisinhas dela. E não sei como as minhas agulhas foram para lá e ela jogou fora. Então vou comprar outra e mostro para vocês aqui quando a gente chegar nessa parte. Desde já peço desculpas pelas unhas. Porque aqui tá muito corrido, graças a Deus, né? Então não tive tempo, fiz a unha, só que o esmalte já saiu, porque a gente também é mãe, a gente também é estudante, a gente é mil e uma utilidades igual o Bombril e não deu tempo de eu tirar, tá? Então vamos lá começar. O que que vocês vão fazer? Vamos fazer aqui um anel mágico, ó. Você vai pegar, eu tenho aula aí no canal ensinando os pontos iniciais, laçada inicial, anel mágico, tudo para vocês, tá? Mas uma breve recapitulação. Você vai pegar o seu fio aqui, vai pôr aqui assim na frente, deixar uma parte, vai vir aqui, ó, e trazer esse fio, ó, nesses três dedos. Fazendo assim, aí você segura aqui com esse, ó. Isso dá pra ver direito. Vem com ele aqui e prende com esse, tá vendo, ó? E aí você vai vir aqui puxar e fazer a sua. Opa, deu errado. Trabalho manual é assim. Vai vir aqui. Vai puxar. E fazer a sua laçadinha inicial. Aí aqui você ajeita, você puxa aqui o fio, ó. E ajeita.
tá bom? Dentro desse anel, como já fiz um ponto aqui, eu vou subir mais um, dois, duas correntinhas, tá? Vão ficar como se fosse três correntinhas, tá vendo? Aí eu vou laçar minha agulha, vou voltar dentro desse anel e vou fazer mais 15 pontos altos, tá? Porque essas três correntinhas aqui iniciais vão equivaler a um ponto alto. Porque contando com essas três correntinhas iniciais, temos que ter dentro deste anel mágico 16 pontos altos, ok? Não precisa apertar seu ponto, tá? O meu ponto, a tensão do meu ponto já é bem apertado, então eu solto o máximo possível. Fiz meus 16 pontos altos, eu vou puxar aqui o meu fiozinho pra fechar, tá? Aqui, ó, fechar meu círculo. Vou vir aqui na primeira correntinha, daquelas correntinhas iniciais que a gente fez, na terceira, que seria aqui a primeira, né? A última, e vou fechar com um ponto baixíssimo, ok? Ficando assim. Agora, eu vou subir uma, duas, três... Três correntinhas para equivaler a um ponto alto. Vou laçar minha agulha, vou vir no mesmo ponto alto de base, ó, que eu fiz as três correntinhas. E vou fazer outro ponto alto, ficando dois pontos altos juntos no mesmo ponto de base da carreira anterior. E assim você vai seguir fazendo, ó, por toda a carreira, tá? Vamos entrar aqui no próximo ponto alto, ó. Puxar o fio e vamos fazer mais dois pontos altos juntos de novo no mesmo ponto de base da carreira anterior. E novamente, no próximo ponto, dois pontos altos juntos. E você vai seguindo assim até chegar ao fim dessa carreira, tá? Dessa rodada aqui da bolsinha, ok? Encontro vocês aqui. Finalizamos aqui, a gente vai vir aqui, ó, na última correntinha e fechar com ponto baixíssimo. Nessa volta, a gente vai ficar com 32 pontos altos. Vamos subir aqui agora quatro correntinhas, ó, uma, duas, três, quatro. Vamos laçar a agulha e vamos no próximo ponto, ó, da carreira anterior, no próximo ponto alto e fazer um ponto alto. Uma correntinha, laço a minha agulha, vou no próximo ponto da carreira anterior e faço outro ponto alto. Novamente, uma correntinha, laço a minha agulha, vou no próximo ponto de base da carreira anterior e outro ponto alto. E sigo fazendo assim até completar essa carreira também. Chegamos aqui, a gente vai fazer uma correntinha... Vai vir aqui na terceira, uma, duas, três, e fechar com ponto baixíssimo. Essa volta agora, eu vou subir três correntinhas em cima aqui, ó, das três da carreira anterior, ó. Uma, duas, três. Vou laçar minha agulha e vou vir no espacinho e vou fazer um ponto alto. Agora, nos demais pontos altos, eu vou laçar minha agulha e já vou vir aqui, ó, no próximo espacinho. E vou fazer aqui dois pontos altos juntos no mesmo espaço. Esse aqui eu fiz só um, porque aqui onde eu subi as três correntinhas, fica contando como dois, ó. Esse quadradinho é como se já tivesse dois, esse espacinho. Então, agora eu vou laçar minha agulha no próximo espacinho... Dois pontos altos feito no mesmo espaço, ó. Laço a minha agulha, vou no próximo espacinho, um ponto alto, outro ponto alto. Novamente, sem correntinha para separação. Laço a minha agulha, vou no próximo espacinho, faço um ponto alto, laço a minha agulha novamente e no mesmo espacinho, outro ponto alto. E sigo fazendo assim até a gente chegar aqui. Chegamos aqui, o que, que a gente vai fazer? Vim na terceira correntinha aqui, né? Na última correntinha que a gente fez e fechar com ponto baixíssimo. Agora, a gente vai subir duas correntinhas. Uma, duas. Vamos laçar a agulha
E vamos vir no próximo ponto alto, que é no ponto de base, a gente vai fazer um meio ponto alto. Como, ó, introduzi a agulha e puxei meu fio. Agora, eu vou vir, ó, e vou tirar tudo de uma vez, ó, as três alcinhas. Meio ponto alto. Laço a minha agulha, vou no próximo ponto de base, introduzo a agulha, puxo meu fio ficando com três alcinhas na agulha. Agora, eu vou tirar todas de uma vez só. E assim, você vai seguir até chegar aqui onde a gente começou. Por toda a carreira, você vai fazer em cada ponto de base, ó, um meio ponto alto. Então, todo ponto de base da carreira anterior, eu vou fazer aqui em cima um meio ponto alto. Até chegar aqui. Chegamos aqui, a gente vai vir aqui na segunda correntinha. E vamos fechar com ponto baixíssimo, tá? Fechei aqui, eu vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou laçar a minha agulha, vou pular um ponto de base e no próximo ponto eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou laçar minha agulha, vou pular um ponto de base e no próximo ponto um ponto alto. Novamente, uma, duas, laço a minha agulha, pulo um ponto de base e no próximo ponto um ponto alto. Eu vou fazer aqui 24 quadradinhos desse. Fizemos os 24 quadradinhos, a gente vai subir três correntinhas. Ó, vamos virar nosso trabalho. E dentro de cada espacinho, cada quadradinho, eu vou fazer dois pontos altos, ó. Um ponto alto, outro ponto alto. Agora, eu vou laçar minha agulha e vou aqui, ó, fazer outro ponto alto em cima desse ponto alto, ok? Laço a minha agulha, vou dentro do espacinho e vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Laço a minha agulha e vou lá no ponto alto da carreira anterior em cima dele, ó. Eu vou introduzir a minha agulha e fazer outro ponto alto. E sigo assim até chegar no fim dessa carreira, até chegar aqui, ó. Chegamos aqui, a gente vai fazer uma correntinha, vai virar o trabalho. Eu vou pular aqui, ó, três pontos de base. Um, dois, três. No quarto, eu vou fazer sete pontos altos, ó, dentro do quarto ponto, ó. Um, no mesmo ponto, ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou vir aqui, deixa eu soltar meu fio aqui, peraí só um minutinho. Vamos soltar o fio. Vou vir aqui, vou pular, ó. Um, dois, três. No quarto, eu vou introduzir a agulha e fazer um ponto baixo. Já laço a minha agulha e vem aqui, ó. Um, dois, três. No quarto ponto, eu vou introduzir a minha agulha e fazer sete pontos altos juntos, ó. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete. E sigo fazendo isso até chegar aqui. Chegamos aqui, a gente vai fazer uma correntinha. Aí, a gente vai vir aqui, ó. Tá vendo que existe um espacinho nesse ponto alto, ó? Você vai afastar ele aqui. Aqui dentro, você vai fazer dois pontos baixos, ó. Um, dois. Aí, você vai pular pra esse espaço e vai fazer mais dois pontos baixos, ó. Um, dois. Aí, você vai vir aqui agora, ó.
ponto sobre ponto da carreira anterior, ó, fazendo um ponto baixo. Em cada pontinho, um ponto baixo. Tá vendo, ó, como ficou? Aí, chegamos aqui nesse espaço, dois pontos baixos, ó, um, dois. Nos encontramos de novo no ponto alto, ó, vou entrar aqui e dois pontos baixos. E vou vir aqui, ó, nesse último ponto, que seria o primeiro, né, que eu fiz aqui, ó, quando eu iniciei aqui, ó, esse leque, ó, aqui, ó. Vendo? Vou introduzir a minha agulha aqui, ó, e vou puxar e vou terminar, tá? Só que aí aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo, tá bom? E agora a gente arremata e vamos pra tampinha, porque já temos as duas base prontas. Pra fazer a tampinha, a gente vai fazer outro anel mágico, tá? Fazemos o anel mágico. Ó, uma, duas, três correntinhas para subir. Agora, essas três correntinhas equivalem a um ponto alto. Então, você vai laçar a sua agulha e aqui dentro você vai fazer mais 13 pontos altos, tá? 14 vai ser contando com as três correntinhas, ok? Então, contando com as três correntinhas, a gente vai ter um total de 14 pontos altos dentro do anel. Agora que é o mesmo esquema dessa aqui, tá? Então, a próxima carreira são dois pontos altos em cada ponto de base da carreira anterior. Tá? Que eu vou subir uma, duas, três correntinhas, laço a minha agulha e venho no mesmo pontinho aqui, ó. E vou fazer outro ponto alto. Aí aqui, ó, agora a gente laça a agulha novamente, vai no próximo ponto aqui, ó. Próximo ponto da carreira anterior, introduz a agulha, puxa um ponto alto. Laça a agulha novamente no mesmo ponto, ó. Introduz a agulha, outro ponto alto. Então, em cada ponto alto da carreira anterior, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto, ok? Até terminar essa carreira. Próxima carreira, sobe quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Laça a agulha, vai no próximo ponto de base aqui, ó, e faz um ponto alto. Uma correntinha de separação, laça a agulha, próximo ponto de base, introduz a agulha, puxa o fio, outro ponto alto. E assim você vai até terminar essa volta. Terminamos essa carreira, a gente vai subir três correntinhas que vão equivaler a um ponto alto. Laça a agulha e vai vir aqui, ó, dentro do espacinho, e nesse primeiro espacinho a gente vai fazer só um ponto alto, ok? Vamos laçar a agulha e vamos pro próximo espacinho. Dentro do próximo espacinho a gente vai fazer um ponto alto. Laça a agulha novamente, vem dentro do mesmo espaço e vamos fazer o segundo ponto alto. Então, essa carreira agora é toda assim. Só o primeiro espacinho que é assim, tá vendo? Porque dentro de cada espacinho, a gente vai fazer dois pontos altos. Então, aqui, ó, sem fazer correntinha de separação, você vai laçar a sua agulha, vai dentro do próximo espacinho, puxa o fio, faz um ponto alto. Laça a agulha, dentro do mesmo espacinho, você vai fazer o segundo ponto alto. Então, sem corrente de separação, dentro de cada espacinho, a gente vai fazer dois pontos altos, tá? No mesmo espaço. E vai assim até o fim da carreira. Agora aqui, a próxima volta, a gente vai subir duas correntinhas, porque vai ser uma volta feita só de meio ponto alto. Laça a agulha, vai no próximo ponto, ó, de base da carreira anterior, introduz a agulha, puxa o seu fio, aí a gente vai ficar com três perninhas, ó, na agulha. Vai, puxa
e tira todas de uma vez só. Esse é o meio ponto alto. Então, laçou a agulha, próximo ponto da carreira anterior, ó, introduz a agulha no ponto e tira tudo, tá? Então, essa carreira, você vai dar a volta todinha. Em cada ponto da carreira anterior, você vai fazer um meio ponto alto, tá? Então, essa volta, ela é toda assim, ó, de meio ponto alto, ok? Até chegar aqui. Fechei essa carreira, eu vou subir uma, duas, três correntinhas para equivaler a um ponto alto. Mais uma, duas correntinhas de separação. Então, essa primeira aqui, né, vai ser cinco correntinhas. Laço a agulha, pulo um ponto de base e no próximo ponto introduzo a agulha e subo um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, laço a minha agulha, pulo um ponto de base, no próximo ponto eu faço um ponto alto. Novamente, duas correntinhas de separação, laço a minha agulha, pulo um ponto de base, no próximo ponto, um ponto alto. E assim eu vou fazer isso por 18 vezes, tá? Vão ser 18 quadradinhos agora. Aqui eu vou subir três correntinhas para equivaler a um ponto alto. Vou virar o nosso trabalho, vou laçar a agulha e dentro do espacinho eu vou fazer dois pontos altos. Ó, fiz um, laço a agulha, venho, faço outro. Laço a agulha, agora eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Lacei a agulha, vou dentro do espacinho e faço dois pontos altos, ó, um, laço a agulha, dois, laço a agulha, ponto alto em cima de ponto alto. E faço isso até terminar essa carreira, ó. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Opa, peraí que aqui desfiou aqui. Vou fazer isso aqui de novo, o último ponto. Faço uma correntinha, viro o trabalho. Eu já vou laçar agora a minha agulha. Vou pular aqui, ó, um, dois, três pontos. No quarto, eu vou introduzir a minha agulha e vou fazer aqui, ó, um ponto alto. Sete pontos altos no mesmo ponto de base, ó, já fiz dois. Laço a agulha no mesmo ponto, no quarto ponto. Três. Quatro. Cinco, seis, sete. Aí, aqui eu vou pular novamente três pontos de base, ó. Um, chegar mais perto. Um, dois, três. No quarto, ó, eu vou prender esse lequezinho aqui. Aí, eu vou laçar a agulha, vou pular de novo. Um, dois, três. E no quarto, eu vou fazer um leque de sete pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo um, dois, três, no quarto eu prendo com ponto baixo. E assim eu sigo fazendo até chegar aqui ao final. Abelhas, eu quis mostrar aqui pra vocês, ó, no final, o que que acontece. No final aqui, ó, quando eu vou fazer o último leque, vão ficar sobrando dois. Mas eu não vou fazer mais um quadradinho, porque se eu fizer mais um quadradinho, vai ficar muito diferente aqui, ó, do começo. Então, aqui eu já vou... Vim aqui, ó, na primeira correntinha do primeiro ponto e já vou finalizar aqui, tá? Aqui eu não vou, se você quiser, você pode passar esse acabamento. Mas eu não vou fazer porque essa aqui é a tampinha, então de todo jeito eu vou ter que costurá-la aqui, ó, tá vendo? A gente vai costurar ela aqui. Então, eu já vou automaticamente fazer tipo um acabamento igual ficou feito aqui, ó. Tá vendo como que ficou aqui nessa?
Ó, nem percebe, tá vendo? Então, não vou fazer. Já vou arrematar aqui e a gente volta para costurar as peças. Bom, abelhas, chegamos aqui. Você vai colocar avesso, tá? Você vai virar a peça do avesso e a outra do avesso. E aqui, o que que a gente vai fazer? A gente vai começar a costurar a nossa bolsinha. Corta um pedaço de fio generoso. Eu vou costurar aqui com a agulha de tapeceiro, mas você pode costurar com a outra agulha também, ok? Ó, coloca ela bem certinha. Aí a gente vai pegar aqui, ó, alcinha de trás com alcinha de trás, ó. E vamos vir costurando. É aquela costura invisível que a gente já tem costume, né? Deixa um pedaço aqui para você arrematar depois. Aí você vai vir aqui, ó. Tá vendo que as fica bem, ó, alcinha de trás com alcinha de trás. Puxa o fio para cá, para o outro lado. Ó. Aí vem novamente, alcinha de trás com alcinha de trás. E assim você vai costurar toda a sua peça. Você pode dar só uma volta ou pode ir e voltar para ela ficar bem reforçada. Então, ó, virando aqui, né, a nossa bolsinha, ajeitando aqui, porque é um trabalho manual. Desde já vou pedir aqui a vocês, meninas e meninos, se inscreve no canal, tá? Deixa o seu like aí para ajudar a gente, compartilha o vídeo, tá? Somos já uma colmeia bem grande. E o vídeo, gente, não é cobrado, não custa nada, né? Porque assim a gente vai estar se ajudando, né? Pois, querendo ou não, são várias abelhas já fazendo, né, hora extra através das peças, né? E vocês vão estar nos ajudando a trazer mais conteúdos como este e vários outros para vocês também. Então já deixa aí o seu like, compartilhe o vídeo e se inscreve no canal. Você vai estar ajudando a gente. Já vou desde já agradecer, muito grata aí pela participação e colaboração de todos vocês. Bom, gente, costuramos aqui, né, ó. Vocês viram que gracinha que ficou, ó. Tá vendo? Fica, ó, a costura invisível, tentar abrir ela aqui para vocês verem, tá vendo, ó? As pontinhas, como que ficou bonitinha da nossa solzinha. E agora a tampa não tem segredo. A tampa você vai medir aqui. A tampa você já vai costurar ela, gente, aqui, ó, do direito, tá? Você pode pôr ela bem aqui embaixo, ó, e costurar só a pontinha aqui, se você quiser, tá? Ou você pode fazer como eu fiz na outra, pôr ela aqui assim, ó, mais ou menos, medir por aqui no meio, ó, e vir, né, para ela ficar assim. Aí boto um botãozinho aqui e fica uma gracinha, né? Vou costurar a minha aqui, já volto para mostrar para vocês. É o mesmo esquema, ok? E aí a gente vai para a alcinha aqui também. Essa daqui eu vou fazer uma alcinha bem simples. Voltando a lembrar vocês, a azulzinha, a sol azul, eu usei a alça da bolsa Luzon. Então, para quem quiser fazer a mesma alça, aqui no canal tá lá bolsa Luzon. Então você assista ao vídeo que lá tem como eu fiz a alcinha, tá? Agora essa não. Essa eu vou fazer uma bem simplesinha, bem basiquinha para mostrar para vocês que ela fica bonita tanto de uma forma quanto de outra. Voltando aqui, ó, com ela já pronta, ó, já costurei aqui. Aqui, gente, vai ficar, ó, se quiser costurar essa parte, na outra eu costurei, se não, agora é só pregar um botãozinho. E a nossa solzinha está pronta. Vou ensinar aqui a alcinha para vocês. Ó, pregaria um botãozinho aqui, tá? Assim como eu fiz na outra. Olha que lindinha, gente. É um solzinho mesmo. Bom, meninas, para alcinha você vai fazer um cordão de correntinha aí na medida que você quer, né? Você vai ter que medir em você aí com a fita métrica, né? É, se você vai usar transversal, se você vai usar ela só de lado, se você quer usar ela só de mão, né? Aí você vai fazer uma alça pequenininha, então você vai medir e fazer um cordão de correntinhas, tá? Aí você fez o cordão de correntinhas, né? Na medida, né? Na sua medida aí, na medida que você quiser, o que que você vai fazer, né? Aqui eu vou pegar, ó, deixar essa primeira correntinha que tá aqui e vou vir aqui na próxima, vou introduzir a agulha, vou puxar, ou você pode fazer um ponto baixo, tá? Ó. Ou você pode fazer ponto baixíssimo, ó.
se você fizer um ponto baixíssimo, ela vai ficar como se fosse um fiozinho bem fininho, tá vendo a diferença, ó? E se for o ponto baixo, ó, desmanchar os pontos baixíssimos e continuar com o ponto baixo aqui pra você ver, tá? Eu vou fazer a minha toda em ponto baixo, tá? Não vou fazer em ponto baixíssimo, que é uma alcinha simplesinha mesmo, ó, bem simplesinha. Fica delicadinha, fica bonitinha, tá? Ó. Vou fazer todo o meu cordãozinho em ponto baixíssimo, tá? Pra ficar assim, bem simples, bem delicado, tá? Que aí você vai ficar com as duas opções de alça, a da bolsa Luzon ou essa bem bacaninha, bem simplesinha, feita assim, ó. Vendo? Fica um cordãozinho fininho e bem simplesinho. Vou terminar a minha aqui, vou deixar a foto aí para vocês. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que ajude vocês, espero que seja só sucessos, espero que tenham muitas vendas, espero que vocês façam para uso próprio, que arrasem por aí, né? Que tenha muitas pessoas perguntando: "Nossa, que lindo, onde você comprou? Foi você quem fez?" Que encha a semana de vocês de encomendas. Beijo no coração. Fico aí, né, aguardando vocês, todos vocês, né, para a próxima aula. Tchau, tchau.